Isso é a gente depois da Montanha Russa na chuva. Cara, foi cabuloso. Eu pensei que eu ia morrer, desmaiar. Demora que eu olhei meio pra baixo. Eu não consegui nem abrir o olho. Eu achei que ia morrer. Eu pensei até que não é tão íngreme. Na hora que eu olhei, eu não vi meio chão. Eu fiquei de morrer da poxa. Tudo! Tinha chuva, feito. Chuva demais, velho. Chuva na nossa cara. A 103 quilômetros. 103. Chega.